E aí galera, beleza? Aqui quem tá com vocês é o Andrei e bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu ia estar trazendo a continuação da live do Sonic 2, mas eu acabei ficando sem internet, então eu vou postar isso daqui como vídeo para poder entregar o restante do jogo. Então sinto muito que eu não esteja fazendo do jeito que eu prometi. Vamos aqui mudar a janela, Shift F8. Engranagem, carrega o estado. Vamos lá. Terminar aqui logo, vai. Bushfire. Vamos lá. Top Zone. Oh, meu Deus. Vamos de novo, Sonic. Isso aqui é só um Sonic 2 que eu não... Ai, tem isso, eu não fiz isso. Eu tô numa dor fodida, cara. Que eu fui dormir, eu acordei num mau jeito. E agora eu tô com a dor do caramba, velho. Minhas costas inteiras tá doendo. Lembrava que nessa hack a gente costumava travar aqui mesmo na Hilltop. Vamos lá, azul completo. Vamos. Bushfires. Oh, meu Deus. É, bicho, beleza? Falou. O que aconteceu? Mano, não é a primeira vez que esse emulador me faz isso, cara. Tô gravando um negócio do nada, fecha, cara, não sai do jogo. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa. Vamos. Baixar a vida. Vamos
Beleza. Lost Subway. Bicho, que ele tem uma cara de ser estação de trem abandonada. Muita versão de Mega que infelizmente, como isso aqui é só uma risquinha, os caras não mexeram, é o fato do Super Sonic ser só ativo quando você pula. Você não é que nem a versão de Android ou outras versões que tem o Super Cancel. Que se tivesse o Super Cancel, cara, ficaria muito feliz. Vamos ver. Embaixo tem isso, 20 anéis e a plaquinha de fim da fase. Vamos lá. Já tem essa pessoa que dá a versão de Mega, antes de mandar aquele pulso lá. E na versão do celular, os caras colocaram ele em pala assim mesmo, naquele buraco. Então eu tô meio que lascado, tipo, vou fazer alguma coisa lá. Isso, Sonic. Parabéns. Nossa Senhora. Eu tava assim, mas nem tanto. Agora os brilhos ficaram muito escuros. Tempo que eu não faço esse boss aqui. Eu jogava direto a versão do celular, então eu fazia ele fácil e jogava contra o boss secreto. Que foi, menino? Oxi, zonão. Entendi. Vamos lá.
chamar ela de Oil Ocean. Sem problema, ó. Vamos cuidar uma mais aqui. Vamos, Sonic. Junqueou e partiu. Quer ver aqui embaixo? Aqui embaixo não tem nada, fui enganado. Me trollaram legal aqui. É a 2 isso aí. Mexer aqui no mouse pra jogo. É só pra garantir. Porque aquilo lá foi pra pegar as esmeraldas. Que eu peguei! Falar que eu não peguei não, que aí vocês estão Pode me devolver ela? Obrigado. Oh, não estou do lado de uma caixinha de 10 anel ali.
Eu pulei, jogo, filho do ego. Vamos lá, jogo de novo. Avançar de novo. De novo? Ah, cara, esse kill plane é muito baixo, velho. Que o play é muito baixo, velho. É minúsculo. Sem zoar. Hein? O que que aconteceu? Vamos! Vamos, Carouselzo, Nossa Senhora, ai meus olhos ardem. Não recomendando para pessoas que têm têm sensibilidade a cores muito fortes. Vocês veem aí, vocês pulam mais. Oh, porra! Vocês pulam mais pra frente se vocês quiserem ver a futura Sky Chase, né? Porque isso daqui é inaceitável, velho. Olha a cor disso. Olha a cor dos bichos, mano. Vamos morrer ali esmagado, mas tá valendo. Thank you.
Cara, isso daqui é muito feio, mano. Meus olhos estão doendo, mano. Sem zoar. Cara, esse metrópolis aqui é muito. Porra de fase essa. Decoradora do Eggman tá foda. Ai meu Deus, eu quero ver a próxima zona. Ai, tá a mesma coisa. Luiz, alguém me salve dessa. Que é isso daí? É água gaseificada, é? Suco de morango. Suco de morango borbulhante ao vapor. Opa, passei. Vem aqui, vamos ver. Tá, então o bagulho é o moleque. Juro, filho da mãe. É, pegou a terceira e já transformou já. Ai, meu Deus. Eu devo comentar o que acabou de acontecer ali, Deus. Vamos. Vamos, Dark Sonic. Sua invisibilidade tá acabando, filho. Esse aqui é um Super Sonic Skull. Caraca, tira isso da boca. O meu Z, eu sou muito inteligente. Ah. Não sei. Carusel Zone 2. De novo. Mas muito bem que a gente sabe que isso aqui é Metrópolis Act 3. Vamos. Lembro que esses bagulho não esmaga de mega, só de mega. Deus, é isso. Pera, meu Deus.
Vamos ter, aí. Ai, caramba, esse xixi aqui. Por cima, acabei caindo ali. Que a rota desse meu é mais fácil. Isso aqui é um rolê lazarinho. Metrópolis 3 é um bagulho muito difícil. Que é chato, cara. Ah não, jogo, você não me fez isso, né, jogo? Jogo filho da mãe, cara. Pior é que aonde eu tô no começo, que é na metade da fase. Eu tava no final, cara, era só passar na plataforma que eu já tava no Egg. Ah não. Conveniente a queda do chão. Ai meu Deus. Eu trocaria o controle pra poder fazer um peso mate no robotinho ali. É, mas não vai dar, tem que fazer o rolê do jeito certo. Jogo, filho da mãe. Nossa, que passou o ato. Vamos ver agora. Eu tô ligando que é skate. Zone. Vamos lá. Ai, nossa, eu ia coçar o rosto, esqueci de pular, mas tá bom. Ah, muito forte, né? Eu lembro que aqui ele vem tudo subindo, né? Isso lá é um de cada vez. Porque tipo, jogava isso daqui na época do Mega. O Sonic 2 jogava. E
eu, por mais que eu tenha nascido em 2001, tá? Eu joguei Sonic 1, Sonic 2. Conheço boa parte da biblioteca do PlayStation 1. Isso, Super Sonic na zona. Eu vou ficar mais pra parede porque capaz dele cair. Olha lá, vamos lá, zona. Ai, ok. Opa. Não, Sonic. Pronto, já fiz skip da parte do... cima das paredes, agora partiu só o boss aqui e acabou. É. Vem cá, vem. Ah, o Super Dark Sonic. É tão ruim que é bom, cara. Vai, Sonic. Você tá brilhando escuro. Vamos, meu irmão. Não faz isso não, você vai machucar a boneca. Vamos, Sonic. Boa, meu irmão. Vamos embora. Nós vamos pro Death Egg. Ignorei o modo de fundo. Royal Egg Zone. Que nós já faz meio, né? Vou parar de tirar lá. Jogo não me trava não, jogo. Vou arriscar. 3, 4, 4. Sete. Vambora! Zeramos Sonic 2 Aluminium Edition!
Deus. Vamos, Deus, vamos, meu irmão. Olha, cara, Dark Sonic. Bonito. Caramba, mano. Já descansado, nós tinha fechado de live mesmo. Pô, da hora. Sonic 2 é um jogo que não envelhece, mano. Com hack, mod, jogo original, coletores, é um pouco, cara. Não envelhece, mano. Deixa eu ver se eu consigo dar um frame skip aqui. Não consigo dar um frame skip, então beleza, vamos dar aqui o bagulho. Finalmente ela chega. Nossa, mano, 30 minutinhos de jogo. Caramba, voou, hein? Mas é isso, galera. Então, como eu tô falando, eu tava sem internet. Eu tô sem internet de novo, né? Essa porra desse roteador aqui dá pau toda hora. Então, vou dar um jeito de subir esse vídeo. Não vou estar conseguindo agora mesmo fazer a live do More Than a Memory, The Perfect Existence. Mas qualquer coisa eu vou gravando alguns outros jogos de Mega, ou se não eu faço o Shadow no Sonic 2 lá, o More Than a Memory em vídeo mesmo. Cara, demais. Eu sempre gostei do Sonic 2, cara. Sempre foi um dos meus favoritos. Mesma coisa com Crash 2. É isso, galera. Muito obrigado por terem assistido as duas partes. Abraço. E até mais.